Eu mereço. Vamos dar início à meditação. Podes fazê-la de olhos fechados. Estás num lugar seguro, num safe space. Podes repetir a seguir a mim em voz alta. Lembra-te, hoje és mais sábio do que algum dia foste. Hoje é um dia cheio de possibilidades. Vamos começar? Vamos. Eu sou mais do que suficiente. Eu sou mais do que suficiente. Eu mereço ser eu. Eu mereço ser eu. Eu sou amor e felicidade. Eu sou amor e felicidade. Eu, ai, sou oportunidade e liberdade. Eu, ai, sou oportunidade. Eu sou. I am. Eu sou miau. Eu sou miau. Eu sou quem sou. Eu sou quem sou. Eu atraio sucesso por ser autêntico. Eu atraio sucesso por ser autêntico. I am divine. I am divine. Eu tenho valor. Eu tenho valor. Eu sou lindo ou linda ou linde por dentro e por fora. Eu sou lindo ou linda ou linde por dentro. I am beautiful. I am beautiful. Eu mereço fazer o que eu quero. Eu mereço fazer o que eu quero. Eu mereço conseguir tudo o que desejo. Eu mereço conseguir a garbeira. Eu tenho poder para decidir a minha vida. Eu tenho poder para decidir a minha vida. Eu mereço acordar feliz e deitar-me feliz. Eu mereço acordar feliz e deitar-me feliz também. Eu mereço amor. Eu mereço amor. Eu mereço abundância. Eu mereço abundância. Eu mereço conseguir estabilidade. Eu mereço conseguir estabilidade. I deserve ser feliz. Ser feliz. Eu sou. Eu sou. Eu mereço. Eu mereço. Eu tenho. Eu tenho. Eu sou. Eu sou. Eu mereço. Eu mereço. Eu tenho. Eu tenho. I am divine. I am divine. I am. I am. I. I. Cria as tuas próprias afirmações, aquelas que precisas de dizer e afirmar todos os dias. Leva-as contigo e vai repetindo. Vão fazer a diferença. Obrigada por partilhares este momento comigo. Proste. Eu vou trabalhar com o Bó. Eu vou trabalhar com o Bó. Eu vou trabalhar com o Bó. Também sentem que vivem numa alucinação coletiva onde trabalhar para viver significa viver para trabalhar? Esta obrigação de estar sempre entusiasmado, de estar motivado, de ter de ser o melhor candidato, o candidato mais forte, mais fiável, mais seguro, mais apaixonado.
Mesmo se eu quiser trabalhar no McDonald's, eu tenho de ter muito entusiasmo, muita vontade, muito amor em criar hambúrgueres. Ser-se empresário de si próprio. Não só quando se é um jovem empresário, mas também quando se trabalha esporadicamente em recibos verdes. Porque a competição por um salário medíocre é feroz. E não há margem para cestas de procrastinação. Nem ataques de pânico. Somos livremente submissos à nossa própria constante otimização. Autoexplorando-nos em busca da pré-possibilidade de um trabalho. E quando entramos em burnout, não temos direito à baixa médica. Então a solução é aprender a fazer meditação e ler livros que nos ensinam a sermos felizes. E construímos voluntariamente a era da psicopolítica, regenerando o nosso íntimo emocional com farrapos de emoções remendadas. Ora, cada vez que um ator, atriz, intérprete, quer fazer uma audição, ele tem de escrever uma carta de motivação. Cada oportunidade de um novo trabalho tem como barreira escrever um documento que demonstre quase de forma mesurável o nível de entusiasmo e interesse por esse projeto. Não se enganem. A principal motivação será igual para todas as pessoas. Porque é o que nos move, queremos viver. E como é que se vive numa sociedade capitalista? Pois bem, em primeiro lugar, a verdadeira motivação será essa. Mas para escrever uma carta de motivação há uma espécie de um procedimento genérico. Que começa com a questão: o que é que eu vou inventar agora? Depois a gente pesquisa o tema que vai ser abordado na criação artística, investiga se a companhia que produz e finalmente estuda sobre o curso da encenadora e encenador. Eu tendo a adicionar-lhes algum conteúdo extra e quando reparo, já iniciei um pequeno objeto artístico. É como se já me metesse dentro do projeto. E na maior parte das vezes não sou escolhido. E guardo mais uma semente na pasta de candidaturas. Outra que nunca vai ver a luz do dia. Essa pasta cheia de motivações desfeitas e ideias rejeitadas foi acumulando material ao longo dos últimos anos. Mas com o passar do tempo, cada uma dessas ideias vai se esfumando, vai se esvoando e é esquecida. Até que surge uma nova lição. E então vamos vasculhar nas cartas antigas só para fazer aquele copy-paste base, não é? Para aliviar o fardo de ter de escrever uma carta nova. Pasta candidaturas. Tampa da pasta candidaturas. Cartas. Cara, o meu nome é João Delgado Lourenço e nasci em Lisboa. De lá só tenho mesmo a naturalidade, pois a minha cidade é e será sempre o Porto. Vim para cá quando tinha 3 anos e aqui fortalecendo a minha existência. É mesmo uma carta, não sei o que é que sou. Minha carta. Olha, é por isso que eu não fui escolhido. Continuando. Passei pela FEUP, onde concluí o mestrado em Engenharia Civil, e, inevitavelmente, pela praxe, pela queima, pela vida académica, pelos amores, pelas grandes lições de vida e pela Ramar de Porto. Sempre vivi em Gaia. Mas era no Porto que me sentia bem. Ir ao Porto tornou-se rotina diária. Não só para estudar, mas para passear, para fazer compras, para beber um vinho, para estar com os amigos. Todos eram do Porto. Piolho Galerias 77. Entretanto, comecei a trabalhar nas águas do Porto EM. Todos os dias a calcular as artérias da Invicta, a falar com os habitantes da cidade. A minha missão enchia-me de orgulho. Era convencer os moradores mais antigos, da Foz Antiga, da Foz Velha, a ligar-se ao saneamento, para, em 2 anos, conseguirmos atingir bandeira azul nas praias da Foz. Vocês, se calhar, não se lembram,
mas há uns anos atrás não se podia tomar banho nos praias da Foz, porque a água estava muito poluída. Então, nas águas do Porto, criou-se uma Task Force. Na altura não tinha esse nome, não é? Só foi inventado agora, mas era tipo uma equipa especial. E eu fazia parte dessa equipa. A minha missão enchia-me de orgulho. E eu era um gajo muito, muito querido lá nas águas do Porto. Porquê? Nas águas do Porto é preciso, como vocês imaginam, que um gajo enfiasse em espaços técnicos, interior de condutas, basicamente tudo o que é buracos. E o que é que dá jeito é ser muito magrinho. Então é assim, para Lourenço, anda cá, e Lourenço enfiava-se nos buracos. Então eu tinha que andar na Foz Velha a falar com os moradores e tentar convencê-los. Porque quando se construíram as suas casas, o regulamento permitia ligar saneamento às pluviais. Agora já não permite. Então. Então, não sei se está a ver. Portanto, aqui está quase entupida a sua fossa. E portanto, está a ver ali este tubo, não é? Este tubo, o que é que está do outro lado do tubo? Do outro lado do tubo está o coletor das pluviais. Onde é que vai o coletor das pluviais? Vai para o rio. Onde é que vai o rio? Para o mar. Então a gente está a nadar uma criancinha e de repente aparece as suas fezes, não é? No mar. O que é que a gente pode fazer? A gente faz uma ligação para o coletor das águas residuais e as suas fezes vão para onde? Vai estar sobreiras. Não ficamos todos a ganhar. Aceita ou não? Faz obras em casa? Muito obrigado. Para um campeão. Mas, quando foi inaugurada a época balnear, em que o senhor presidente da Câmara veio com uma tesoura grande para cortar uma fitinha, eu já não estava lá para receber os louros. Eu não estava porque fui percebendo que não era feliz. Que se calhar estava na altura de não ir para mais buracos, mas para sair de buracos. Então, fui à procura da felicidade, despedi-me, e encontrei-a meses depois no Teatro Universitário do... 2 anos depois entrei na Escola Superior de... Sempre a ir para o Porto todos os dias. Depois de passar a ponte do Bolívio, o sentir que se chegou. E finalmente concluí a licenciatura e estarei profissionalmente aqui no Porto, na minha cidade, no mesmo local onde vi o meu primeiro espetáculo teatral quando tinha 15 anos. Deste modo, quando vi esta audição para o arquivo, senti uma grande vontade de fazer parte deste projeto e aprofundar a minha relação com o Porto. É isso que venho demonstrar nesta carta de motivação. Obrigado pela atenção. João Delgado Lourenço. Caros, o meu nome é João Delgado Lourenço e escrevo esta carta como forma de expressar o meu desejo de integrar a ação do projeto O... Desde criança que me preocupo bastante com a crise ambiental e as alterações climáticas. Não tinha vírgula, não é climão. Numa época em que a separação dos lixos não estava na ordem do dia, eu era ridicularizado por retirar o plástico dos envelopes. Sempre foi uma luta que quis travar. Por isso, quando vi esta audição, senti que tinha de fazer parte deste processo.
Lembro-me de, em criança, ver os desenhos animados do Captain Planet e sonhar ser esse herói que salva o planeta. Quinzenalmente, eu vou para a praia apanhar lixo e sinto que volto a ser o Captain Planet cada vez que saio do areal com um saco cheio de plástico. Esta parte que eu escrevi de ir quinzenalmente para a praia é mesmo verdade. Eu não escrevi só para ficar bem. E acho que se estas 50 pessoas fossem todas também apanhar lixo para a praia quinzenalmente, o planeta ficava um sítio melhor. Só o problema de apanhar lixo é que a mim mete-me nojo apanhar lixo. Então eu tenho que pôr uma luvinha de plástico para apanhar lixo. Então eu estou a sujar o planeta para limpar o planeta. É muito difícil de ser ambientalista. Tenho aqui uma coisa que não me interessa ler. Eu era engenheiro civil e mudei de vida, já sabem isto, não é? Porque queria ser feliz, etc. Queria ter prazer no trabalho. E, acima de tudo, queria poder mudar o mundo. E este ano dou por mim a pensar que ainda não estou no caminho certo. Parece-me que é das poucas estruturas que tenta alterar mentalidades e transformar o mundo. Desta forma, tenho um grande desejo de fazer parte deste projeto. Uma coisa muito curiosa. Quando estávamos a fazer a criação deste espetáculo, nós estávamos a fazer uma residência em Candoso. Gentilmente cedida pela mala e pela oficina, muito obrigado. E quando estávamos lá, estava lá outra equipa também, outra equipa do projeto. E eu dei-me super bem com outro ator que estava lá. Já éramos tipo manos, já estávamos super amigos e grandes conversas. Depois de jantar íamos fumar um e ficámos a falar sobre o destino, o que é que a vida, o que temos aqui a fazer, etc. E um dia estamos a falar. Eu não queria acreditar no convite. E ele ficou nesta audição. Eu fiquei super contente com o Dragon Guide. Pá, ainda bem que ficaste tu, meu. Boa, parabéns, cara. Mas depois, nessa noite, depois de fumar, ele diz-me: olha, eu não faço compostagem. E eu: não faço compostagem? Eu não vou dizer o nome dele porque é indelicado. Mas, isto foi escolhido, não faço compostagem. Entretanto, estamos a falar, e ele diz-me: ah, porque eu vivo no T0 em Lisboa. O quê? Olha, desculpa. Oh Vasco, se tu não queres fazer uma coisa, tu arranjas uma solução. Se não queres, arranjas uma desculpa. Queria apresentar-vos uma pessoa. Mas antes vamos pôr a luz própria a apresentação disto. Este é o Jonas. O Jonas é um rapaz bonito, não é? Jonas adorava o Kurt Cobain. Então deixou o seu cabelo para ficar parecido com o Kurt Cobain. Mas só era parecido com o baterista, infelizmente. O Jonas, quando tirou esta foto, ele fez 15 anos. Porque no final dos anos 90 havia a mania de, em Portugal, nós fazermos uma fotografia quando tínhamos 15 anos e moldurar. Então lá fui eu, Photosport. O Jonas tem esta camisinha toda bonita. Ele nunca usava camisa, mas nesse dia... E além de ele fazer 15 anos, ele nesse dia foi pela primeira vez ao teatro. A professora de português arranjou lá uma visita de estudo. Ele não queria ir. Porquê? Porque nesse dia dava o Porto ao Milan. O Milan, na altura, era a melhor equipa do mundo. E o Jonas não queria ao teatro. Até o Jardel. Exatamente, o Jardel. Muito bem, vamos ver com os senhores. O Jardel marcou os golos. O Jonas não viu esses golos porque estava no teatro. Ele entrou super contrariado. Mas quando estava lá a assistir, ele esqueceu o futebol. Já não queria sair do Porto. E começaram a fervilhar coisas dentro do Jonas. Ah,
Em que posso ser útil? Como é que eu posso ter a certeza que vou ser escolhido numa carta de motivação? Se for o único candidato, a probabilidade é grande. Seja proativo. Hashtag candidatura espontânea. Caro, o não conhece, mas eu conheço bem o seu trabalho. Tivemos quase a cruzar-nos em 2016, quando estava previsto que o iria ensinar a última produção dos alunos finalistas da Escola Superior. O destino foi cruel. E em vez do tivemos como ensinador o... E em 2017 lá estava eu a trabalhar na companhia de... Experiência essa bastante peculiar. Chegou à altura de corrigir, refazer o destino e dizer que gostaria de trabalhar consigo. E desse modo... E desse modo queria pedir que quando houvesse uma audição para um próximo espetáculo me contactasse. Porquê agora? Uma das minhas tábuas de salvação nesta pandemia foi ler Martin Crimp. Ontem estava a ler definitivamente As Bahamas e Playhouse. Sim, eu li as duas. Também são peças curtas. E quando terminei de ler a introdução pensei, tenho de ser dirigido por este gajo, com todo o respeito. Peço desculpa pela liberdade que tomei em escrever-lhe, mas hoje pareceu-me fazer todo o sentido. Deixo aqui o meu CV. Para quando tiver um bocadinho de tempo livre, lhe dar uma espreitadela. Também estamos na pandemia, não é? Tempo livre não é que falta. Pronto, e depois se gostar do meu currículo, por favor, contacte-me. Um abraço. Até já. Parece que as pessoas estavam muito ocupadas na pandemia. Oh, Alexa! Olá, João. Em que posso ser útil? Como é que eu posso destacar-me numa carta de motivação? Coloco um trunfo na mesa. Hashtag memórias. Memórias. Não pode estar a ler a carta, desculpa, menina. Pode, pode. Não tenho muitas recordações da década de 80, mas há uma que ficou gravada na minha memória. No final dos anos 80, Aníbal Cavaco Silva ganha as eleições e eu fui festejar com o meu pai. O meu pai sempre foi um laranjinha fanático e eu gostava do PSD e do Cavaco como se gosta do Porto ou do Benfica. Nunca tinha saído à noite e de repente vejo-me no meio de uma multidão. Loucura e euforia generalizada. Eu... Nunca me tinha sentido tão bem. Toda a gente buzinava, cantava, agitava bandeiras. Eu lembro-me de ir pendurado da janela do meu carro com a bandeira na mão, o meu pai a apitar.
Subitamente somos rodeados por uma multidão que começa a abanar o carro e este quase que virava. Cheguei a casa sem voz e a transbordar de emoções. Acho que foi o melhor dia da minha vida. 30 anos depois, ainda não vivenciei outra experiência como aquela. Em 1991, estava muito menos gente na rua. Já não abanaram o carro do meu pai. E eu cheguei a casa desiludido. Daí para a frente, o Sr. Aníbal foi-me decepcionando sistematicamente. Apesar de tudo, o senhor que comia bolo rei com grande sofreguidão para as câmaras de TV, sempre me inspirou carinho. É uma sensação agridoce. A mente diz-me que esse senhor prejudicou e atrasou culturalmente o país, mas ele será sempre o responsável pelo melhor dia da minha vida. Sempre que ia de férias com a minha família, o meu pai dizia: "Estás a ver estas estradas? Foi tudo o cavaco." Talvez não tenha sido por isso, mas o certo é que me licenciei em Engenharia Civil. Depois cheguei para aqui, que eu tenho um mestrado, já sabe esta história toda, não é? Clínico. Há um certo paralelismo entre Portugal e a minha pessoa. Ambos sofremos um atraso considerável devido ao estado de graça da engenharia. Depois de aqui, participei nos espetáculos e trabalhei para uma certa simuladora, assessoradora, etc. Depois de 4 anos a fazer algo que não gostava, cada segundo a trabalhar em teatro é um grande prazer. Sei o que é acordar todos os dias e desejar que chegue a noite. Ou na segunda-feira de manhã querer que a sexta-feira chegue rápido. Deste modo, acho que a minha mais-valia é gostar realmente do que faço agora. A minha postura perante o trabalho é dedicação, empenho e foco. Não sei bem o que escreve numa carta de motivação, mas como o nome indica, devo escrever sobre a minha motivação para este trabalho, não é? A possibilidade de trabalhar com o... e o... já me deixaria com motivação máxima. Mas ao saber que a temática é a maioria absoluta, no final dos anos 80, fico completamente extasiado. Essa é a do bolo. Eu sou o ator certo para este trabalho. Às vezes, quando as pessoas de frente, ponho fotografias. Então sou eu com uma máscara do cavaco. Só que não fui chamado sequer para a audição. Olha o cavaco, o que é este? Ele era tudo, tinha uma presença, ninguém ficava indiferente, tu começavas a sentir coisas. Olha, eu estava ali com o pai, mas era muitas coisas aqui, a abanar as bandeiras todas, e a mulher do povo. O povo estava todo louco, duas marinhas, primeiras marinhas, eu estou falando do Greco, mais ou menos. E minha boca, os dois brasileiros, a minha boca. A primeira fase de exames está completa, os resultados da segunda chamada foram afixados.
O dia nasceu para ser de muitas esperanças e de outras tantas desilusões. Mas está de mais difícil. E a tentar o quê? Engenharia de Minas. Vai tentar na segunda fase. Mais. Tirei 10. Mas com 14. Eu tinha tirado o 15. Uma boa média. Não, vou ter que fazer melhoria de 9 em setembro. Essa nota não chega para o curso que quer. Não. Quer dizer, 14 de filosofia está razoável, mas eu precisava de melhores notas das outras disciplinas. Mas vou chamar de matemática e geometria. Matemática não. Mas vou chamar de matemática e geometria. Para que curso? Engenharia em princípio química. Não são chamados de matemática e geometria. Caros, estou cansado de palcos secundários. Está na altura de ser cabeça de cartaz, de ser o artista principal. E em 2023, estar no palco principal é fazer parte do elenco dos... Por isso, deixo aqui mostrada a minha motivação para participar neste show. Mas porque deveriam vocês escolher-me como intérprete? Ainda bem que me fazem essa pergunta. Sou um ótimo ator, ultra criativo e sou um problem solver. Mas não é por isso que me devem chamar. Devem, essencialmente, escolher-me porque... O filme acabou. O drama acabou. Acabou-se a dor. Tu sempre foste um mau ator. Fizeste de herói no papel principal. Mas representaste e mentiste-me tão mal. Quem perdeu foste tu. Só tu e nunca eu. Afinal, hoje, o palco principal é meu e só meu. Sim, o palco nós, o palco Mel, o palco Vodafone, o palco Superbom, o palco Mundo, o palco do Rivoli, o palco do Dona Segunda, o palco do São João, o palco da ópera Grande Avignon, o palco do São Carlos, o palco do Constantino Ney, o palco da Mala Voadora, são todos meus! João, chegaram os resultados da análise do Dr. Finanças. Tomei a liberdade de elaborar um balanço. Oh, bravo, Alexa! Ora bem, temos aqui um balanço da minha vida profissional. 2016 em teatro, não é? 2022. Então podemos ver aqui que tem um índice de uma maravilha. Cartas de motivação. Isto, as cartas que eu escrevi, dividem-se da seguinte forma. Portanto, 64% das cartas que eu escrevi foram trabalhos de ator.
13% para trabalhos de assistente de encenação ou encenador, mais 13% para bolsas de criação e, finalmente, para dramaturgo, 10%. Agora vamos passar aos self-tapes. Self-tape basicamente é uma carta de motivação, mas para vídeo, não é? Então, publicidade. Cerca de 80% das self-tapes que eu fiz foram para trabalhos de publicidade. Depois temos televisão, foram cerca de 10%. Cinema, 4%. Há muito poucas oportunidades para cinema, é a pena. E, finalmente, conteúdo para adultos, 6%. Não julguem porque temos que sobreviver. Eu tenho orgulho em alguns desses trabalhos. Vocês podem ver nas caseiradas tugas. Vamos passar ao próximo. Ah, taxa de sucesso. A taxa de sucesso é calculada como? Pelo número de trabalhos que ganhas a dividir pelo número de cartas enviadas. Portanto, para trabalhos de, para cartas de ator, não é? Trabalhos de ator, eu tenho uma taxa de 10%. Bastante fraca, não é? Para encenador, tenho uma taxa de 0%. Dramaturgo, mais 0%. Não é falta de qualidade, é só ainda não aconteceu. E bolsas de criação, sou um campeão. Há 4 candidaturas e 2 bolsas. Isto, mas, agora, isto é um conceito interessante, que é a taxa de esforço. A taxa de esforço é calculada por tempo despendido para fazer uma carta, vezes raiz quadrada da dificuldade, é dividido pela motivação. E, portanto, aqui podemos ver que a minha taxa de esforço é crítica, 76%. Eles dizem aqui que é urgente que reveja investimento na sua profissão, uma vez que o retorno é miserável. Mas às vezes também exageram nesta adjetivação, é miserável, não é bem? É só medíocre, vá, não é miserável. Encontro um emprego com salário digno. Mas também onde é que há disto agora, não é? Alguém que me diga onde é que há salário digno. E diz que depois, no imediato, reduza telemóveis, ginásios, Netflix. Basicamente, o que ele diz é: se eu não gastar dinheiro, não preciso ganhar, não é? Eu posso continuar na minha profissão. Boa! Vamos passar ao próximo gráfico. Isto é um resumo geral. Portanto, todas as cartas, para todas as áreas, é uma taxa de sucesso de 9%. Self-tapes, podem ver que eu fiz muitas, quase 60, e a taxa ronda os 7%. Candidaturas espontâneas, a 0%. Remax. Eu, quando trabalhei na Remax, eu tive em mãos cerca de 50 imóveis e eu consegui comercializar 22, portanto, 46%. Era muito, muito bom na Remax. Depois temos cafés com o encenador. Não sei muito bem qual é este ano. Não me julguem, porque às vezes é preciso estas operações de charme. No entanto, o sucesso é 0%. Convites. É 75%. E porquê dizem vocês convites? Porque eu tive 4 convites, aceitei 3, porque às vezes há pessoas que é melhor não trabalhar do que trabalhar. Mas não está aqui. Todos sabemos quem é que eu estou-me a referir, não é? Motivation Shop. Eu gosto deste, Motivation Shop. Este é especial porque é um bocadinho mais complicado, mas acho que vocês, apesar de não serem engenheiros, chegam lá. Portanto, a motivação é calculada por quê? Pelo cachê, vezes a raiz quadrada, necessidade ao quadrado, a nossa necessidade, mais quadrado, fechar a raiz quadrada, vezes mudar de fato. Não julguem que isto para nós é importante, a dividir pelo tempo despendido. E como podem ver, há uma evolução, não é? Das 27, 23, e a minha motivação é calculada por aquelas áreas, como podem ver. Então podemos ver, em 27, uma motivação grande, não é? É da escola, é do cliente, e depois começa a crescer a motivação, não é? Bem, só para cima cada vez mais do zero, não é? Começar a diminuir a área, e isto, e começa a ser ali, portanto, em 2026, ela. Descobriram que era porque ele desobedeceu a Deus. Então, Jonas borda fora. Jonas foi comido por uma baleia. Aqui podemos ver que o gajo que criou o Pinóquio é muito criativo, muito original. Mas não interessa o que aconteceu ao Jonas. O que interessa é que, nos anos 30, 1930, houve um psiquiatra que cunhou o termo complexo de Jonas. Não é tão famoso e conhecido como o de Eletra e Édipo, mas basicamente é a designação para quem
tem medo de ter sucesso e autossabota-se. Mina o seu próprio trabalho para não ter sucesso. E é impossível fugir ao peso de atrocidade de um nome. Portanto, escolham bem o nome dos vossos filhos. Desde cedo percebi que para mim teatro e palavras estão sempre juntos. A palavra é essencial e toda a minha ainda breve carreira é feita de espetáculos que têm como base um texto. Tenho um grande interesse pelo trabalho mais físico, mais ligado ao corpo. É este tipo de trabalho que eu quero fazer no futuro e o trabalho nunca, nunca começa na mesa, começa sempre no chão. Sempre admirei os grandes tragediógrafos e cresci com o sonho de ser um dramaturgo ativo. Tenho como grande referência o Bernardo Santareno, gostaria de um dia caminhar nos seus ombros. Estar com diversas formações em marionetas e um grande gosto pelo trabalho de manipulação de objetos. Considero que apenas as marionetas devem evitar o palco, tudo o resto são corpos estranhos. Apenas o stand-up comedy é a forma mais teatral, mais pura e verdadeira, porque é a forma mais despida. És tu sozinho em palco. E é preciso questionar que é que um espetáculo de stand-up comedy tem 10 mil pessoas a assistir, enquanto um espetáculo de teatro contemporâneo tem 4 pessoas. O texto é o núcleo de uma performance. No princípio, era o velho. Tudo nasce do corpo. Primeiro dança, depois pensa. O velho teatro morreu longa vida aos cruzamentos disciplinares. O teatro com atores é uma falta de imagem da magia que as marionetas trazem para cena. Um maravilhoso e aliciante universo das obragens. Tenho uma voz radiofónica e consigo imitar diversas celebridades. Apenas o improviso é verdadeiro, tudo o resto é teatrinho deprimente. Só a stand-up comedy é verdadeiramente contemporânea. Temos textos teatrais com mais de 2.500 anos. Apenas a stand-up comedy é verdadeiramente de forma teatral dura. Apenas a palavra, o improviso aqui e agora responder ao que acontece, aos impulsos que nos dão em tempo real. As marionetas, o universo das dobragens, a palavra. O vídeo, os procedimentos disciplinares. A stand-up comedy, o clown. O improviso, o verbo. Stand-up comedy, marionetas, improviso. Como ator, será que eu queria trabalhar nas outras áreas? Eu quero experimentar tudo porque adoro pôr as mãos em todas as extensões do teatro? Ou tento apenas pôr a cabeça à tona porque sou intermitente? Eu estou aqui a fazer este espetáculo porque não fui escolhido em nenhuma destas cartas ou tenho realmente alguma coisa para dizer?
Será que pode ser uma miscelânea disto tudo? E isso não faz de mim um hipócrita? Eu menti nestas cartas? Sou um aldrabão? Ou sou apenas flexível e tento resistir? Serei um hipócrita? Sim, sou um hipócrita. Até porque hipócrita vem do grego, não é? Hipócritas. Ator. Aquele que representa o papel, então. De qualquer das formas, são hipócritas. O truque é continuar a respirar. Estou disponível. Estou. Estou disponível para os dias da filmagem. Estou totalmente disponível. I'm available for the shooting days. I'm totally available. Estou completamente disponível, sem nenhum compromisso. Estou livre, disponível, estou pronto. Eu estou completamente disponível, I'm completely, absolutely available, não tenho mais nada, posso dedicar todo o meu tempo. Plenamente disponível. Eu estou livre, estou desocupado, desimpedido, descomprometido, vago, acessível, vazio. Estou à disposição, ao dispor, às ordens, pronto, ao seu serviço, totalmente disponível. I'm totally available and completely at your service, open. Estou vago, vazio, oco, devoluto, vazio, vazio, estou totalmente vazio, mas disponível.
lembrava especialmente por causa das luzes. As luzes faziam lembrar que o Talho era uma feira popular. Então eu olhava para uma vitrine e pensei que era a Roda Gigante, outra era a Casa Assombrada e outra era a Montanha Russa. Eu adorava, tenho memórias incríveis dessas tardes no Talho. Já anos mais tarde, eu já era um homem, e a minha avó estava no hospital, no estado terminal. E eu fui visitá-la. Estava sentado ao lado dela e sentou-lhe para o teto. E não sei porquê, a luz do quarto do hospital fez-me lembrar a luz do Talho. Então dei a mão à minha avó, perguntei-lhe: oh, porquê que as luzes do Talho são tão lindas? E ela, já com muito esforço, sorriu e disse: é para a carne parecer mais fresca. Eu sou o Jonas e eu quero ficar com este trabalho. Na verdade, eu nem gosto muito dos seus espetáculos. Eu nem consigo perceber como é que consegue sempre apoio. Mas apesar das nossas divergências artísticas, nós temos uma coisa em comum. Você tem dinheiro e eu preciso de dinheiro. Deste modo, acho que pode funcionar na medida em que você paga-me e eu estou desocupado, devoluto, vago. Totalmente vazio. Au revoir. Olá, boas. O meu nome é João. Hi guys. My name is João Delgado Lourenço. Olá. O meu nome é João Delgado Lourenço. Olá. Me chamo João Delgado Lourenço. Hey guys. My name is João Lourenço. Olá. Boas. O meu nome é João Delgado Lourenço. Olá, o meu nome é João Delgado Lourenço, tenho 38 anos, sou livre e obrigado. Estou disponível para os dias de filmagem. Obrigado. Olá, eu sou João Delgado Lourenço. E é isso, meu nome é João Delgado Lourenço. Olá, eu sou João Delgado Lourenço. Obrigado. Não, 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 não
Porque...